O presidente da Câmara de Vereadores Guilherme Silvério participou na manhã de sexta-feira, juntamente com outros pares, da solenidade de entrega da nova unidade de saúde às comunidades dos bairros Alvorada e Gralha Azul. A estrutura física possui 497 metros quadrados e conta com consultórios médicos, odontológicos, e enfermagem, auditório, sala de espera, recepção e outros espaços. De acordo com a secretária municipal de saúde, Antonieta Tioqueta, a unidade é uma estrutura destinada à atenção básica de saúde, que preconiza o acolhimento, a prevenção e a qualidade de vida do usuário. Acolhimento, a prevenção e a qualidade de vida dos usuários começa com o cadastramento dessas pessoas, com o cartão SUS. Pontualmente, os agentes vão até as casas das pessoas. Quando existem pessoas idosas acamadas, daí vai a enfermeira e o médico para fazer o que precisa ser feito é uma unidade que contempla uma população de 6.500 pessoas e já estamos, graças a Deus, com a vinda dos mais médicos, com as duas equipes completas que a partir de segunda-feira estarão atendendo os usuários dessa comunidade nesse espaço confortável, agradável e digno para as pessoas que são atendidas também pelo Sistema Único de Saúde. Além da estrutura física, existe uma configuração um pouco diferente de recursos humanos, é um número é maior, né? Com certeza. Então, uma equipe a aqui vão trabalhar 26 pessoas, desde a pessoa da higiene e limpeza até o um médico. Então, existem o médico, o enfermeiro, o técnico ou auxiliar de enfermagem, os agentes comunitários de saúde e os funcionários de apoio. Toda A questão da odontologia tem duas salas montadas já. Com dois do, para atender, duas, são duas equipes da odontologia também, com o odontólogo, auxiliar de, de saúde bucal também já contemplado. O consultório privado é agradável, tem boa recepção e é confortável, comentou o prefeito Agostinho Zucchi. Porque no setor público não deve ser assim, mas na nossa administração, no nosso caso, vai ser assim. Ele explicou que o investimento é resultado de uma parceria com a União, Estado e município. Saúde pública é fundamental. Por que, que você vai num consultório particular? Ele é agradável, tem uma boa recepção. Por que, que no setor público não pode ser assim? Pode, deve e, no nosso caso, vai ser assim. Nós temos uma unidade de 497 metros quadrados, metade do recurso do governo federal, a outra metade do cofre do município, dinheiro da nossa população e os equipamentos recebidos do governo do estado. E o mais importante, equipe completa de médicos, atendentes, agentes comunitários, enfermeiros, para atender a população. Então é realmente um momento importante para a saúde pública, não apenas para o bairro Alvorada, mas enfim para a Zona Sul, porque aqui nós teremos um atendimento bastante amplo, né? nós teremos aí milhares de pessoas sendo atendidas aqui. É um divisor de águas aqui na Zona Sul, essa nova unidade, Prefeito. Ah, certamente. Não é só essa, né? Nós vamos fazer outra unidade no Novo Horizonte e outra no São Cristóvão. Nós queremos é, na concentração populacional da Zona Sul dar a condição para que as pessoas sejam bem atendidas, né? Então, é, essa unidade é o exemplo de como nós faremos as outras unidades. Bom, prefeito, um dos grandes problemas que a saúde enfrenta em todo o país é a falta de recursos humanos. Isso não vai acontecer aqui. Então, nós, dentro das possibilidades que nós tínhamos, nós teremos aqui a equipe completa. Né? E a gente, em toda a inauguração, tenho dito para a nossa equipe: na inauguração da unidade, bem construída, né? com os equipamentos necessários, é preciso ter né? as pessoas para trabalhar. No nosso caso aqui, nós temos a equipe completa. É uma alegria para o Legislativo ter participado da liberação do investimento que concretizou o benefício à comunidade da Zona Sul, citou o presidente Silvério, que esteve presente no evento. Para ele, a nova estrutura de saúde é uma conquista importante dos moradores, pois é uma obra de qualidade. Quando se trata de saúde, ser humano, devemos trabalhar a qualidade, afirmou o presidente. Sem dúvida nenhuma. É uma alegria também para o Legislativo, para nós vereadores, poder participar na aprovação do orçamento, da liberação para poder fazer essa obra. Eu acho que é uma conquista importante aqui para a Zona Sul, para nossos amigos e moradores aqui do bairro Alvorada. Enfim, é uma obra de qualidade. Eu acho que quando nós estamos tratando de saúde e questões humanas, nós temos que trabalhar com qualidade. E nós queremos marcar também... Esse mandato com esse tipo de, de ação que possa da melhor maneira beneficiar o nosso povo.